E aí, pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tudo tranquilo? Eu vou fazer um vídeo aqui para falar com vocês que eu vejo muita dúvida na internet sobre a parte de ativar a subida automática do vidro do New Fiesta, tá? Quando você utiliza o alarme, a chave, canivete. Tá. O que acontece? Meu carro é um New Fiesta 1.6 SE Power Shift. Quando eu comprei esse carro de fábrica, quando você aciona o alarme, você tem que segurar por 3 segundos o vidro para ele subir. E a mesma coisa pro vidro descer. E eu verifiquei na época que eu comprei meu carro em 13-14 que só o titânio vinha com a opção de quando você apertar o botão do alarme para trancar, o vidro subir automaticamente. Então eu fui na concessionária, conversei com o chefe da mecânica, ele levou o carro na oficina, plugou o computador e configurou, né? Se você entrar no fórum do New Fiesta, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, aqui embaixo na descrição do vídeo. Você pode verificar lá que tem um post lá referente a como configurar. Eu também vou deixar a tela da onde faz a configuração no IDS. Configuração só indo na concessionária ou indo de algum revendedor que tenha o IDS que plugue no carro para fazer a configuração. Isso é só dentro do carro, então você não precisa instalar o módulo no carro, não precisa nada. Então eu vou mostrar para vocês. Meu carro é um New Fiesta 1.6 SE, tá, 13-14. Ele tá com friso cromado aqui, mas o friso foi porque eu coloquei, tá? Podem ver que a roda é do SE, tá? Então, olha só, eu vou desativar. Desativou o alarme. Acendeu a seta, tudo. Se eu apertar e segurar, desce os quatro vidros, certo? Desce os daqui, desce o vidro lá. Desce o vidro lá, ó. O painel é do SE, tá? Não tem o controle, o carro é um New Fiesta 1.6 SE. Então agora eu vou mostrar para vocês que eu vou clicar uma vez para ativar o alarme e o vidro vai subir. Então os quatro vidros subiram, ativando, clicando somente uma vez no controle. Então assim, para descer tem que segurar 3 segundos. Você aperta, segura, os vidros vão descer, tá? Aí desce os quatro vidros, tá? Desce os quatro vidros. E para ativar o alarme, vou mostrar novamente, não precisa segurar o botão, tá? Porque eu já fiz a configuração no IDS na concessionária. Então eu vou apertar aqui, ó, e os vidros sobem, tá? Aquela configuração que aparece, aquela configuração que aparece na parte de dentro do carro, que é aquela que você utiliza os comandos aqui, que é desce o vidro todo, depois você vai subir ele todo, depois que subir ele todo você vai dar um segundo start, vai soltar. Para configurar a descida automática, porque ele desconfigura essa descida, né? Mesmo se você segurar o controle, ele não vai descer, ele vai parar no caminho, ele perde como que eu vou poder explicar para vocês? Ele perde o posicionamento do sensor, aonde é o final do vidro e aonde termina. Deixa eu focar aqui que fica melhor. Quando você desliga a bateria, por exemplo, do carro, ele perde a configuração da onde é o final do vidro quando chega
na parte de baixo e quando é o início do vidro, que é quando bate na parte de cima, tá? Então aquela configuração que você faz de segurar o botão, né? Você vai lá no botão, você desce tudo o vidro, aí desceu tudo o vidro, aí você vai subir o vidro no primeiro estágio, chegou no final, você segura, levanta o segundo estágio, segura. Ó, você pode, não sei se vocês vão conseguir gravar, mostra, dá para escutar os estágios, ó. Tem dois estágios, então você usa isso daí para você configurar. Essa configuração não interfere, não é a configuração do alarme, tá? O alarme é independente. E novamente frisando, meu carro é um New Fiesta 1.6, tá? SE, não é o titânio, tá bom? Então, para fazer essa configuração, tem que levar na fábrica. Beleza? É isso aí, galera. Qualquer dúvida, estamos às ordens.